É, pessoal, por enquanto a obra tá assim, infelizmente só lama, como tem chovido bastante, tanto na nossa cidade vizinha Recife, Pernambuco, aqui também, todos os dias praticamente vem chovendo, não com a mesma intensidade de lá, mas todos os dias tem chovido, então no momento tá desse jeito aqui, como vocês estão vendo, certo? Thank you.